Grande introdução, sério. Começa logo bem aqui o Red Dead Redemption 2, pessoal. Olá, pessoal. Olá, malta do YouTube. Estou então aqui a trazer-vos o primeiro vídeo de Red Dead Redemption 2, pessoal. Trazer aqui o vídeo deste grande jogo da Rockstar. Jogo este que eu já passei, vou ser sincero, já passei o jogo e tinha até no meu canal de YouTube. Eu comecei a jogar o jogo ao vivo, para fazer transmissões ao vivo para ir gravando o jogo aos poucos, mas epá, não, a experiência não foi assim tão boa. Portanto, eu desta vez vou optar por outra forma de gravar. Vou gravar em vídeo e as missões, ou seja, cada missão principal, as missões principais eu irei gravar em vídeo, as missões principais, coisas secundárias e isso eu irei fazer em transmissões ao vivo. É isso, malta. Eu joguei o primeiro Red Dead Redemption 1, joguei para a PlayStation 3 na altura em 2010 e foi um jogo muito bom, sério. O Red Dead Redemption 1 estava excelente, mas não tem nada a ver com o 2. O 2, este 2 é uma obra de arte, uma coisa incrível, um grafismo. Vocês vão ver. É assim, eu não vou dar muitos detalhes sobre o jogo e vou dizer mesmo: pá, quem gosta de westerns vai adorar este jogo. Desfrutem, simplesmente desfrutem do jogo. Vamos a isso. Começamos logo aqui no novão. Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace. Okay. Arthur's out looking. I sent him up ahead. If we don't stop soon, we'll all be dying. This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did. There. Arthur! Any luck? I found a place where we can get some shelter. Let Davy rest while he... You know. An old mining town. Abandoned. It ain't far. Come on. Come on! Yeah! She, bem. O pessoal está aqui preso no meio de um... aqui num valente nevão. E temos então aí capítulo 1, Coulter. Miss Gaskell, get that fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson, see what we've got in terms of food. Davy's dead. There was nothing more you could have done. What are we gonna do? We need supplies. Well, first of all, you're gonna stay here, and you are gonna get yourself warm. Now, I sent John and Mike scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them. And this? Just for a short bit. And I don't see what other choice we have. Listen. Listen to me, all of you, for a moment. Now, we've had, well, a bad couple of days. I loved Davy, Jenny. Sean, Mac, they may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could
throw myself in the ground in their stead, I'd do it gladly. But we are going to ride out, and we are going to find some food. Everybody, we're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days. Now, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur. All right. We've got some work to do. We ain't run into them yet, so they both must have headed down the hill. Sure. Hey, I ain't had time to ask. What really went down back there on that boat? We missed you. That's what happened. Come on. Oh. Hey, you need horses? Oh, yeah. Hey, Mr. Smith, get yourself indoors. You need to rest that hand. I'll live. Get indoors, son. We need you strong. Okay. Bom, vamos partir então aqui no meio deste nevão. Come on, let's go. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch. We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail. This goddamn weather. Been 2 days or more like this now. Oh, it has to blow over soon. Ok, eu estou a controlar então aqui a minha personagem, que é o Arthur Morgan. E este é o Dutch, que está aqui, Dutch Vanderlyn, que é o líder da gangue. Quem jogou o primeiro jogo? Quem jogou o primeiro jogo sabe perfeitamente quem é este Dutch. Ora, quem não jogou, não conhece o jogo, acompanha que vai valer a pena. We need to get those people warm and fed. At least we don't need to worry about Pinkerton's tailing us in this. A couple more days, we'll be on the other side. You need to help me pick the others back up. You're the only one I can rely on to stay strong right now. We got fire and shelter. That's a start. And what about the money? Please tell me you at least got the money before it all went to hell on that boat. We did. It's stashed with the rest of the money in town. It'll be safe for now. But we sure can't go back there to collect it anytime soon. Hey, I think I see something up the path. Okay. Então o dinheiro de barco, ou seja, de roubo, pelos vistos a gangue fez, está seguro em Blackwater. Micah. Gentlemen. Found anything? I think so. Found a little homestead down that way. Okay. Anyone home? Sure. Place is blazing with light and noise. Sounded like a party. Let's go see. Follow me. How's Davey doing? He didn't make it. Nor did little Jenny. That's too bad. Davey was a real fighter. Both of them calendar boys is. Or was. Yeah. And Mac, Sean. We don't know. Quite a business. Whoa. Bem. Vamos seguir então aqui o Micah. All right, Micah. Always. Ask him if he's seen John. Hey, have you seen John, Micah? Things always turn out right for that boy. I hope Mac and Sean are still out there somewhere too.
Move up, Arthur. I'll cover the rear. Ok. O John desapareceu. Ou seja, o Micah perdeu de vista, neste caso, com esta tempestade. Vamos falar com ele. É ali embaixo. E vamos descer. Vida exibida no canto esquerdo inferior. É, ali está a vida. Bem. E o Arthur está... está ali com a vida quase, quase no... a acabar, não. Ok, vamos aproximar-nos aqui dos palanques. E parece estar a haver a... parece estar a haver ali alguma festa ali para, para aqueles lados. Let me do the talking. We don't want to scare these folks. Someone's having fun in there. Yeah, podes crer. Get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty looking degenerates. Micah, hide behind that wagon. Arthur, you take that old shed on the left and stay low, both of you. Bem. Vamos lá. Baixar-me. Storm. Ah, gentlemen. We can't help you, mister. I got folks. Arthur. Dying on the trail. Arthur, we got a problem. Folks. There's a corpse right here. Arthur. There's a body in the wagon. Eu já percebi, né? Já percebi que há... I think you should go now, but... Olha lá a boca, pá. Afoste. Ah, fugiu. Sacana filme. Pois. Vamos dar aqui um olhinho. Estava-se mesmo a ver que isto ia dar treta, né? E eu não perdi muito tempo. Não perdi muito tempo à, à espera. Smells like a party in here. Turn the place upside down. Grab as many supplies as you can. Bem, o que é que temos aqui? Pães da veia clássico. E vamos dar um olhinho. I'm starving. You should eat something now. Get your strength up for the ride back. Vamos dar aqui um olhinho. O que é que temos aqui? Oh. Temos aqui o estalo enlatado.
Vamos buscar aqui o armário. Ah, ótimo. Mais milho doce. Temos aqui milho. Talvez eles estejam aqui também. Há um grande preço no Colm O'Driscoll's head. Nearly as big as the one on yours. Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on. Big old pool of blood on the floor here. I saw. Probably the poor bastard who lived here. Micah found a dead body in the wagon outside. Ixi. Bem, isto houve mesmo aqui confusão da grande. We could maybe move the women and Jack down here. Maybe. We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up. Bem, continuar aqui a ver a casa. Keep searching while I pack these on the horses. Grab anything you think we can use, then meet me out here. Poor bastard was married too. Temos aqui uma foto. Vamos virar. Vamos ler. Casamento de Sadie e Jake. 7 de setembro de 1896. Deve ser o corpo do... O corpo do... Que o Mike encontrou lá fora. E agora pronto. Mas da Sadie nem... Supostamente a mulher nem sinal. Vou dar aqui mais um aninho. Baú. Apanhei 2 dólares e 15. Espetáculo. Já estou rico. Uau, um colar pingente de ouro. Ok, cartas de cigarros. Cigarros. Temos aqui uma carta. Ah, uma pantera. Virar. Ah, e está aqui. Pantera, carta. Fauna da América. Aranha Viva Negra. Bloodhound. Gaio Azul. Sim, Gaio Azul. Bagra. Cobra Coral. Garopa. Xigan. Pantera. Arara. Faison. Tartaruga Mordedora. E Peru. Calma, Flor, o pai já vai, está bem? Deixa lá um gajo curtir, deixa lá um gajo espreitar as cenas, meu. O que é que um gajo está a fazer? O gajo está a espreitar aqui a... o resto da casa, meu. Calma, bacano. Ó, muniçãozinha. O que é que temos aqui mais? Ah, ok, isto aqui parece ser... Ok, estavam aqui uns... aqui umas camas improvisadas. Que camas quer dizer? Alguém estava a dormir aqui em cima. Eu estava a dormir aqui em cima, sim, porque a cama está aqui. Bem, acho que já vi tudo o que havia para ver aqui. Não, ainda não vi. Apanhar aqui esta carne seca. É pessoal, este jogo merece uma série boa e grande e é isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou trazer-vos este jogo vai ser série no meu canal e vai ser uma série que vai preencher o meu canal nos próximos meses, acreditem. Vou ter muito, mas muito para gravar e muito para vos mostrar neste jogo. Vai valer a pena, vai ser uma série muito boa, eu vou-me divertir imenso a passar-vos o jogo. E acredito que quem estiver aí desse lado a assistir vai adorar a história do jogo. Já vai, meu. Calminha, meu. Fónix. Arthur, go see if there's anything in that barn. Micah, you search the cabin, see what we missed. Sure. Vamos dar aqui um olhinho. Mostrar o objetivo novamente. É para ali que eu tenho que ir, eu sei. Expandido. Temos aqui a...
Ah, também posso pôr isto em bússola e posso pôr normal. O radar, eu prefiro. Sinceramente, eu prefiro. Normal. Vamos dar aqui um olhinho. Vamos abrir a porta. Oh, filha da mãe, meu. Tu me disseste assim. Foi. Eis. Tocha. Oh, did he now? Essa é pá. Should I kill him? No. Not yet. Vamos saber informações. And where Colm is. Oh, this son of a bitch will talk. Miguel. Where's Colm O'Driscoll? With the others. At an old mining camp southwest of here. Near the lake. What are you bastards doing? Why are you up here? Hey, fight. We're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear. Penta. Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. É que é, mato-te ou deixe-te viver? I don't know anything else. Anto, deixa-te que ó, tinha de poupar a vida, mas agora aqui o meu chapéu. Acalmar aqui o cavalo. Temos aqui mais um cavalo. Bom animal. Calma. Isso. Anto. Bem, vamos lá. Vamos lá tirar-te aqui para fora. E vamos levar-te até ao palanque. E acho que passei com o cavalo por cima do... daquele... É. Ah, pois vou ficar com ele, vou. É que nem tenhas dúvidas. Para já vou. Ai, Jesus, o que é que se passa aqui para dentro? Coitado. You okay, miss? They came 3 days ago. And my husband, they... Okay. Miss, you are safe now. And you can't stay here. You come with us. Arthur. Miss, it's okay. We're bad men. We ain't them. It's okay. Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do. What's your name, miss? Miss. Adler. Adler. Sadie Adler. Mrs. I... He was my husband. Shit.
Nossa, foi a... Coitada. Coitada da Sadie. Passou um valente mau bocado com... Somebody's coming. Looks like it's Dutch. Hey everybody, Dutch is back. How'd you get on? Micah found a homestead, but he weren't the first. Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it. We found some of them there, but there is more about, apparently. Scouting a train. Thank you. That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Mrs. Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. They turned her into a widow. Animals. I need some rest. I haven't slept in 3 days. You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies? Get yourself to bed. Micah sempre a reclamar da vida. Mas eu estava a dizer, a Sadie sofreu bastante nas mãos dos O'Driscoll. Pobre coitada. He ain't been seen in days. Weather ain't let up. He's strong. And he's smart. Strong, at least. Hello, Arthur. Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry. I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? We're pretty worried about him. I know. The situation were reversed. He looked for me. Thank you. Okay, vamos lá à procura do... Last I know, John was headed up the river. For all we know, he kept riding north and never looked back. He wouldn't leave. Not like that. Wouldn't be the first time. Lá vamos então procurar o John. E esta música, pessoal, para quem conhece, posso-vos dizer que é uma referência ao Red Dead Redemption 1. É um cenário lindo, meu. E esta banda sonora. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Let's hope it ain't more of O'Driscoll's boys. Well, seems somebody left recently, and that way. Sure. Well, come on then. Hey, qual é que o... tracks leading to the river. O pior é que o Javier sabe seguir aqui bem os rastros. E bem, imagina a temperatura que deve estar esta água. Você acha que é John? Você me diz. Estes são tracks de cavalo, por certo, mas... Pode ser qualquer. Vamos apenas ver onde eles levam. Então... Você estava lá, Javier. O que realmente aconteceu naquele barco? Nós tínhamos dinheiro, parecia bem. And suddenly they were everywhere. Bounty hunters? No, Pinkertons. It was crazy.
raining bullets. Watch out for this crevice. É, já estou a ver. É, pessoal, isto... Dutch killed a girl in a bad way. But it was a bad situation. That ain't like him, bro. Ok, parece que a coisa ficou descontrolada lá no barco. Pelos vistos ficou mesmo bem descontrolada. Davey got shot. Mac and John both shot too. Sean, we don't even know. I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on. É neste cenário de montanha. Este cenário de montanha é bem duro. O que vale é que tem diálogos longos e que preenche a viagem toda, praticamente. Portanto, eu não falo assim tanto. O Javier e o Arthur vão falando. É, eu sei. Jesus. Go easy, boy. Come on, boy. Horses are getting tired. Yeah, a lot of fresh snow here. I don't know about this, Javier. I mean, we can't follow nothing. Let's push on a little bit. Maybe we'll pick up the trail again. Vamos puxar mais um bocadinho. Come on. Vamos, coitado lá mais um bocadito. Hey, look! Over there! You see that? Coitado do cavalo. Oi. O que é que temos aqui? Let's see if he can hear us. Come on! Up there! Só o pormenor aqui da... Está aqui um cavalo morto. Xiii. Coitado. É, ali está. Vamos seguir o Javier. É, e este... Nesta introdução... Esta introdução ao jogo vai ter então aqui duas missões, pessoal. Mas eu vou tentar, eu vou ser sincero, vou trazer uma missão por jogo, por vídeo. Quero dizer. Portanto. Vamos seguir aqui o Javier aqui no meio desta neve, aqui na montanha. Dela, já estou a ouvir o John. It's coming from this way. Okay. Careful here. Mira that we're high up here. You're telling me. Help me. Calma, jovem. Deixa-me lá. Drops down here. Vem qualquer Watch coisa. Yourself. Mexer. Watch out here. É, eu estou com cuidado, pá. Sério, meu. Como... Onde é que este gajo foi enfiar, meu? Onde é que este gajo se foi meter? Ok, from here. Watch your step. Bem, minha base no fogo está vazia, eu sei. Slippery. Stay close to the wall. Up this way. É, tenho que ir comendo qualquer coisa. Penso que é enlatado. Ora, vamos subir. Porque isto no meio da neve é complicado, meu. No meio do nevão, no meio destes... No meio deste nevão...
nesta montanha. Onde é que este gajo foi meter a sério? Ah, pois está. Está sim, senhora. Está sim, senhora. Arthur. Let's keep moving then. Come on. John, can you hear me? John! Marston! Come here! Out on the ledge! That's John! We're coming! Over here! Vamos lá. Vou salvar aqui o. Buscar o John. É, mesmo a sério. Calma, pá. Está ele. That's quite a scratch you got there. Never thought I'd say this, but good to see you, Arthur Morgan. Tá mesmo ali com uma permanente para o resto da vida. You don't look so good. I don't feel too good neither. Freezing. Don't die just yet, cowboy. Come on, compadre. Well, we can't go back the way we came. Let's try this way. Ain't you a sorry sight? Can't argue with you there. See? I told Dutch you weren't the right man for this. I'm sure you did. You all right? I don't think so. Come on. Hopefully this will lead us out. Esta música, meu, referência mesmo ao Red Dead 1. You see that on the ridge? Ah, não. Perfect. Sério, lobos? You head for the horses. I'll keep John's friends off until you're clear. Os amigos de John. John, come on. Let's get you on that horse. Isso. Ah, eu só tenho shotgun ainda por cima. We're getting you out of here. Draw them off us, Arthur. Oh, filha da mãe, meu. Aí, começar já aqui bem. Tem a ser atacado aqui por lobos, meu. Vai lá, vai. Tchau. Bem, mas é pôr-nos a andar daqui para fora. Vou montar aqui a cavalo. Ah, agora a brincadeira é outra. Vamos passar para a pistola. Bora, Javier. Despacha-te, meu. Bora. I don't feel too good. You'll be fine. It's just like a dog bite. You knew a fella? Got bit by a dog. Died an hour later. Bem, que ganda novela. You're gonna die? Not yet. Ok, atropelei um. Este já foi. Este já foi também. Phew. Don't think so. Jesus. You still with us, Marston? Just about. You're gonna be okay. We have some shelter now. Thanks for coming for me. Of course. That bullet in Blackwater, now this. You had a hell of a time. You should ride in the water for a bit. Try to lose a scent. Don't want to leave a trail right back to camp. You know,
We're gonna need to come up with a better story for that scar. So, freezing, bleeding, starving, damn near getting eaten to death ain't good enough for you. Here, let's cross to the left. Bem, passamos aqui pela água. Let's push hard and get back. Bem, acelerar um pouco então. Para voltar. Up ahead, John. That's where we camped. Nearly there. E estamos a chegar ao acampamento. Bem, lá conseguimos salvar então o John. Help him down. You're alive. Here we go. Ay, careful, idiotas. It's his leg. Oh, come on, let's get you warm. Thank you. Thank you both. This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. If you and Dutch talk about how we're gonna get out of this. I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Morgan. Oh, sarcasmo do Arthur ao mais alto nível. Há mais alguma donzela que precisa ser salva. Este gajo é o maior. Sim, uma das coisas que o Arthur tem, pessoal, que o... We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. Uma coisa que eu esqueci de mencionar é que o Arthur é demasiado sarcástico. Okay, mate todos os lobos sem sofrer danos. Conclua com... precisão. Ah, bem. Foi bronze. Sofri alguns danos. Vamos buscar aqui esta gaveta. Opa. Tónico miraculoso. E fechar a gaveta. Bom, pessoal. Eu estava aqui a ouvir a conversa entre o Oseia e o Dutch. Pessoal, eu vou ficar então por aqui. Este foi o primeiro vídeo de introdução aqui ao Red Dead Redemption 2. E é isso, malta. Eu vou fazer série deste jogo. Portanto, como eu disse, vai ser uma missão por vídeo. Caso haja uma missão que seja grande, eu vou dividir em 2 vídeos. Mas é isso, pessoal. Fico então por aqui. Já sabem, deixem o vosso like se tiverem gostado do vídeo. Comentem o que quiserem e vai ser muito bom passar este jogo todo para vocês. Sério. Vai ser uma série muito boa, muito divertida. Vai ter transmissões ao vivo também, que eu vou fazer transmissões ao vivo do jogo. Por isso, fiquem atentos que este jogo vai preencher muito o meu canal no futuro. É isso, malta. Tchau, fiquem bem e até o próximo vídeo.